Bem, nós estamos aqui na Pizzaria Sampa, juntamente com o Popular Zeca, para poder participar com ele e compartilhar também desse momento, que é um momento ímpar, 10 anos de Pizzaria Sampa aqui na cidade de Cacoal. Como você está vendo toda essa expectativa, casa cheia, lotada, era isso mesmo que você esperava? Sim, com certeza, eu acho que a gente estava esperando uma clientela grande, né? Porque a gente tem uma clientela muito grande em Cacoal. Então a gente estava esperando, já tem 30 dias que a gente está fazendo aí toda uma campanha sobre esses 10 anos da Pizzaria Sampa. E eu fico assim muito contente, muito agradecido de ver o pessoal participando, né? E a gente vê também que vocês que são parte também disso aí, que faz essa parceria, a gente está vendo que deu certo. E eu agradeço muito, né, aos nossos clientes, à população de Cacoal, essa cidade, né, que a gente está aqui há 35 anos já nessa cidade, né? Então eu só tenho que agradecer a essa cidade porque ela deu tudo o que a gente tem hoje, né? Essa pizzaria, ela nasceu há 10 anos de um pequeno negócio aqui, né, nesse mesmo local. Você me disse que tinha outro nome, não era Sampa? Não, antigamente, há 10 anos atrás, o nome era Boteco da Madalena. A Madalena, que é a sua esposa. Que é o nome da minha esposa. Então era um botequinho pequenininho, a gente vendia salgadinho, vendia coxinha, vendia refrigerante. E aí veio a ideia de abrir uma pizzaria, né? E graças a Deus a gente colocou um trabalho, a gente fez um produto bom, nós fizemos uma pizza diferente. Aí é onde que veio a cada dia crescendo e hoje é esse sucesso que vocês estão vendo, né? Na verdade você está fazendo 10 anos de Pizzaria Sampa e dando presente também para a população de Cacoal. Sim, com certeza. Nessa campanha que a gente fez, nós estamos sorteando 100 rodízios, né? Então são vários clientes que já ganharam. E hoje nós vamos fazer o último sorteio de 10 rodízios, né? Então isso, a gente vê o seguinte, que a gente faz uma campanha de uma promoção justamente para vendo o cliente, né? Porque a pizzaria está completando 10 anos, mas o nosso cliente que ajudou a fazer tudo isso, né? Quer dizer, ele faz parte desse sucesso também, o nosso cliente, né?